você. Você me deixa na ponta dos pés. E eu, que não sou besta, me estico todo e tento enxergar. Costuma mirar lá longe, onde não consigo nem ver, mesmo que na ponta dos pés. Bará, bará, bará. Você, você me deixa na ponta dos pés. E eu, que não sou besta, me estico todo e tento enxergar. Onde tu costuma mirar? Lá longe, onde não consigo nem ver, mesmo que na ponta dos pés. Olá, o Estação Cultura está no ar e você ouviu agora o som da Apanhador Só e daqui a pouco a gente conversa um pouco mais com ele sobre o projeto Na Sala de Estar. Aqui no estúdio, o Domício conversa com o nosso colega Paulo Moreira, da Rádio FM Cultura, e tem ainda uma entrevista sobre a ópera rock Capitão Rodrigo. E a gente começa com artes visuais. A exposição Saturno, de Eduardo Monteiro, já passou por São Paulo, Rio de Janeiro e Recife. Agora está em cartaz na Galeria Mascate, aqui em Porto Alegre. É uma exposição que trata sobre a melancolia, né? Mas de uma forma, às vezes mais pesada, outras vezes nem tão pesada sobre a melancolia. E ela tem algumas pitadas de psicanálise. A curadoria dessa exposição é de uma psicanalista que se chama Tânia Rivera. E ela foi muito, assim, presente em todo o processo curatorial, todo o processo de montagem da exposição e do livro. São autorretratos. Esse ser com um espelho redondo no rosto sou eu mesmo. Eu viajo com um aparato que eu creio que é um espelho, que dentro desse espelho eu tenho um visor. Então eu consigo ver o que a câmera está vendo e com a língua eu consigo disparar a máquina. E esse espelho surgiu de uma aula que eu fazia com a Tânia no mestrado, que era arte e psicanálise. E a gente estudou muito Lacan, o estádio do espelho, essa questão do que a gente tem de mais íntimo, na verdade, está fora. E eu resolvi fazer uma metáfora quase literal com isso, usando esse espelho. Um livro de 134 páginas, de onde saíram as imagens da mostra, também foi lançado. Esse material foi um material muito longo, assim, né? Fiquei cerca de 3 anos produzindo. Então foi um acúmulo de imagens muito grande. E o livro é dividido em, que eu chamo de 3 estados de espíritos, não capítulos, assim. Que é a neblina cega, o olho de cão e o farol da solidão. E aí cada um tem uma carga mais pesada, ou mais melancólica, ou mais leve, que vai se dividindo. E então a edição desse material foi muito voltada a esses 3 estados, assim. Vamos então agora com as dicas de música do Paulo Moreira, nosso colega da Rádio FM Cultura. Tudo bem, Paulinho? Tudo bem, Domício. Tudo bem. Bom estar aqui ao teu lado.
Negócio seguinte, ontem completou 70 anos um dos caras mais importantes da música brasileira dos últimos 50 anos. Eu tô falando desse cara aqui, ó. Tô mostrando aqui, ó. Ivan Lins, o carioca Ivan Lins, completou 70 anos ontem com uma ficha corrida de altíssimos serviços para a música brasileira. Vamos lembrar, Domício, de alguns sucessos do Ivan Lins. Madalena, Bandeira do Divino, Somos Todos Iguais Essa Noite, Desesperar Jamais, Velas, Setembro, que mais? Dinorá, que foi gravada pelo George Benson, que é grande fã dele. Se a gente começar a falar Vitoriosa, começar a falar dos sucessos do Ivan Lins, a gente não para mais. Por quê? Porque o Ivan trouxe para a música brasileira, lá naquela virada dos anos 60 para os 70, e ele fez parte daquela geração que vinha dos festivais universitários, né? Ele, Gonzaguinha, César Costa Filho, vários outros, eles fizeram a ponte entre a música brasileira sofisticada da bossa nova com o samba. E o Ivan ainda misturou uma harmonia um pouquinho mais elaborada, meio jazzística, e que conquistou os gringos lá fora. Quincy Jones adora ele, o George Benson gravou. Quer dizer, tem uma... Toma na latinidade também, na musicalidade brasileira. Tem uma sofisticação toda. E, além de tudo, no meio da década de 70, o Ivan forma uma parceria maravilhosa com um dos melhores letristas brasileiros, o Vitor Martins. Então, o que a gente tem é celebrar os 70 anos do Ivan. Esse aqui, América Brasil, é o disco mais recente dele e tem algumas regravações, inclusive, de cantoria, uma música que ele gravou no seu disco de 1978, nos dias de hoje, e tem algumas coisas novas aqui. E é um disco interessante porque é teclado, bateria, e o tecladista faz os loops, faz programações, um disco diferente daquele astral Ivan Lins que a gente está acostumado a ouvir, muito piano e muito som acústico. Vale a pena conferir América Brasil para comemorar os 70 anos do grande Ivan Lins. Uma coisa que a gente estava falando aqui em off, antes de começar o teu comentário, é que o Ivan Lins fez um grande serviço para a música popular brasileira ou para os ouvintes de música, que foi trazer essa sofisticação de uma maneira natural, suave, assim, estudando um grande instrumentista, achando que é uma música pop como qualquer outra, né? Exatamente. Além do que, o Ivan, lá na década de 70, foi um dos grandes caras que lutou com as suas letras, com a sua postura contra a ditadura brasileira. Então, ele, além de tudo, além dessa importância musical que ele tem essa importância social dentro do ambiente da música brasileira. A gente pensa, a só Chico Buarque que batia de frente com a ditadura? Não, o Ivan também batia, fazia metáforas, mas batia de frente. Beleza, Paulinho, lembrando que o Paulinho tem sessão de jazz de segunda a sexta, às 20 horas, na FM Cultura 107.7. Obrigado, Paulinho. Até a semana que vem. Bom, confira agora mais uma mostra que está em cartaz lá na Galeria Mascate. São obras feitas a partir de uma parceria entre a arquiteta Fernanda Renner Eli e os alunos do ateliê Brito Velho. Partiu da linha Frame que eu criei, que é o móvel, a estrutura dele sai para fora. Em geral, o móvel, a gente tenta esconder a estrutura, ou maquiar, mas eu quis fazer o contrário. A estrutura, ela sai para fora e ela acaba se tornando uma moldura do móvel, onde se pode botar vidros coloridos, ou pinturas, ou desenhos, ou fotos. Aí, nesse caso, a gente está fazendo uma parceria com os alunos do ateliê do Brito Velho. E nos nichos, nesses frames, a gente coloca as pinturas dos artistas. Então, fica um móvel que é a arte com design misturado, né? A própria mostra em si, dos móveis, a gente já usou toda a estrutura desse frame. É um caminho, a ideia é um caminho que percorre, né, todo o frame de todas as obras de arte, né? Aí no final tem esses espelhos que a própria pessoa vai se enxergar, ela
frame, ela vai se olhar, então, como se tem, ela tem a sua personalidade, como o móvel vai ter a sua personalidade que quiser, de acordo com o pintor, com a estampa que quiser. Essa ideia que a pessoa pode ser co-criadora do seu móvel, da sua escultura, né, da sua casa. E agora nós falamos sobre a ópera rock Capitão Rodrigo, a saga de Homem Comum, inspirada no personagem de O Tempo e o Vento, de Érico Veríssimo. Nós conversamos com o André Tempo e o Eduardo Schiller, que sejam bem-vindos. Obrigado, à Estação André. Cultura. O André, ele é o diretor musical do espetáculo, e o Eduardo faz participação como ator, músico, enfim, é uma galera que está nessa ópera, é, né, André? É, uma galera. Uma galera, são músicos e atores, né? A banda Capitão Rodrigo, ela é uma banda de atores, né? Então isso facilitou para a montagem do espetáculo. E no caso dessa saga deste homem comum, né? De que maneira é narrada essa história? Então, a história do Pompeu Homero, né? O Pompeu Homero é um latino-americano, é um cara americano. É um cara comum que foi educado pelos pais, aquela educação rígida, e tentou ter uma namorada, e aí a vida começou a se voltar contra ele, e ele resolve fazer justiça com as próprias mãos, né? E, enfim, sai revolucionando, mata o padre, sai matando todo mundo, e o povo começa a virar fã dele, porque ele começa a matar político corrupto, e até que ele vai parar no Big Brother, né? A gente está vendo imagens aí do espetáculo, Eduardo. Como é que está sendo para ti participar dessa ópera pop? Ah, para mim é uma honra poder trabalhar com os guris, né? Que a gente conseguiu reunir com o projeto nomes da música e do teatro, nomes multipremiados, assim, como direção da Liane Venturella, dramaturgia Kiko Barbosa. E eu, cara, vou te falar, eu sou muito novo, né? Eu acabei de me formar no colégio e já estou trabalhando com nomes, assim, que eu admirava antes. Eu vi, assim, um dia eu quero trabalhar com eles, assim. E é uma honra, com certeza. Pois é, falando nesses nomes, né, só para dar a ficha técnica, assim, um pouquinho da ficha técnica, né, tem a direção musical, como eu já falei, do André Trento, a preparação vocal da Simone Haslam, figurinos do Daniel Lyon. Ali no palco estão Rafa Cambará, Cuba Cambará, Juliano Rossi, Nando Roça, Eduardo Schiller e Gilberto Oliveira, músicos, atores, cenografia do Juliano Rossi, assessoria de imprensa da BB Baumgartner, enfim, né, é uma produção aí. Exato. São as projeções, né, do Juliano Ambrosini, é um baita diretor também. O espetáculo tem projeções, multilinguagem. Tá? Baseado na obra de Érico Veríssimo, né, e essa história, né, foi contextualizada no mundo contemporâneo, né, chega até o BBB. E eu te pergunto, assim, esse conceito dessa ópera pop, né? Ópera rock. E ela evoluiu também, quer dizer, como é que vocês estão trazendo esse contexto para o palco? Então, ópera rock é um termo bem legal, assim, né? Lembra Brechó, anos 70, assim. E foi maravilhoso, porque o espetáculo, ele contempla poesia, ele contempla música, e a música, ela vai, tem desde salsa, né, até rhythm and blues, o rock clássico, né, enfim, como tu disse, até chegar no BBB, então é uma mistura, né, a gente conseguiu reunir vários estilos, vários ritmos, enfim, várias levadas. E tem um outro desafio, né, que é fazer uma ópera ao vivo. Uma ópera ao vivo, eles tocam ao vivo, é tudo ao vivo ali. Não é uma questão técnica também, né? Tecnologia tem que estar... Ajudando. Tem que estar ajudando, porque teve o processo do disco, né? Que foi um processo. E aí teve o ensaio para tocar ao vivo, que foi outro processo. Mais o ensaio da dramaturgia, que é outro processo. E aí reunir tudo para ficar um pouco coerente com o disco. E, enfim, tem que ir lá conferir. Muito tempo de estúdio e também de sala de ensaio. Com certeza. O mais difícil foi juntar, né? Por exemplo, de passar para atores, para músicos, e de músicos passar para atores, porque tu não pode ser só um, né? Na ópera rock, tu se transforma nos dois, aí é uma multilinguagem, porque tu junta a música com o cinema, que tem os lances das projeções, poesia, tudo isso tem que interligar com cenas, né? Que apresentado pelos atores que também tocam.
e tudo isso interligado. André, tem, então, assim, são algumas, alguns segmentos, né? Tem o CD. Tem o CD, que é um segmento. É um segmento. Tem o espetáculo. Tem o espetáculo, que é outro segmento. O CD, ele conta a história, né? O CD, ele tem as faixas, elas estão sendo narradas pelo ator, pelo narrador, que é o Nando Rossa, né? E é basicamente o espetáculo, em formato de áudio. Né? No espetáculo, tu vai ver lá as projeções, mas o CD é basicamente o espetáculo. Legal, já houve algumas apresentações da ópera e esta semana acontece, então, nesta quarta, quinta e sexta, lá no Multipalco, no Teatro São Pedro. Muito obrigado pela participação muito de vocês obrigado, aqui. Muito obrigado, Newton. Um prazer estar aqui hoje, então, hoje na Concha Acústica de São Pedro, amanhã na Concha Acústica e sexta. É só chegar lá, quem quiser levar um quilo de alimento ou um agasalho para o apoio da Casa do Artista, né? Todos convidados, todos bem-vindos. Legal, sucesso aí na temporada. Muito obrigado. O Estação Cultura vai para um rápido intervalo e nós já voltamos com mais música ao vivo aqui com a banda Apanhador Só. E nós recebemos hoje no Estação Cultura o Alexandre Kupinski, o Felipe Zancanaro e o Fernão Agra, da Apanhador Só, banda que está com financiamento coletivo no ar para uma turnê nacional e o seu próximo CD. Sejam bem-vindos à Estação Cultura. Então, vamos começar explicando como funciona esse novo crowdfunding de vocês, que é 2 em 1, né? Isso. É 2 em 1 porque comporta, vai realizar duas ideias. A primeira delas é uma turnê nacional de shows na sala de estar, que é um formato de show que a gente tem feito há um tempo aqui em Porto Alegre, a gente quer levar para o Brasil inteiro. Para isso, a gente precisa de um veículo, um reboque, alguns equipamentos que a gente ainda não tem. E aí, depois de toda a turnê feita, a gente voltaria para Porto Alegre, venderia o carro para, com o dinheiro da venda do carro, gravar o nosso próximo disco. Então é a turnê e o disco financiado por um projeto só, essa que é a ideia. E no caso do novo disco, né, como é que está sendo então esse processo de vocês para chegar aí com o novo trabalho? Acho que a gente ainda não chegou a começar a trabalhar num disco, assim, né? A gente fez algum retiro de artístico, de ficar criando e experimentando coisas, assim, colagens e tal, mas nada ainda que se pareça com um disco. Assim, acho que ao longo da turnê a gente vai também amadurecendo alguma coisa. Porque o processo de vocês também tem isso, né? De que a composição ela pode acontecer, sei lá, no quarto de hotel, né? Essas influências todas, né? As trocas que vocês vão fazer também. Sim. É, a gente já tem várias músicas compostas, mas a gente ainda não tem o repertório completo do disco. A ideia é que depois da turnê a gente entre nesse processo de criação mais aprofundado mesmo, do álbum, pensar nele. Primeiro a gente está com a cabeça na turnê mesmo. Pois é, são muitos shows, né, que vocês vão fazendo, uma ideia de circulação, de uma outra proposta de circulação, de fazer o Brasil todo, uma ideia de fazer 90 shows, é isso? É, são 90 shows porque é um formato de show que é na sala de estar, que a gente chama. Que é basicamente montar um palco de um show plugado, não esse formato que a gente está aqui agora, mas o formato completo, bateria, baixo, guitarra e tudo. Montar o palco no canto de uma sala de estar grande, de uma casa grande, e fazer várias sessões, vários shows para entre 100 e 200 pessoas, mais ou menos, com iluminação de abajur, assim, mangueira de luz. É um negócio, é um tipo um formato bem íntimo, assim, que fica o público, sabe, sentado a partir de meio metro de distância da banda, assim. E essa proximidade, esse calor humano que dá ali é uma coisa que é muito massa, assim, acaba sendo uma experiência muito boa, tanto para o público quanto para a banda. E a nossa ideia foi, a gente já testou esse formato aqui em Porto Alegre, foi muito, muito, muito bom, assim. E aí a gente pensou, ah, por que não tentar fazer isso em outras cidades do Brasil e tal? O que, que falta para a gente conseguir cair na estrada com esse formato? Vocês já fizeram um roteiro, assim, dessas cidades que vocês pretendem passar, até para o pessoal, assim, que está em casa agora, né, no interior do estado ali? Sim. Tipo, vamos ajudar o pessoal aí para chegar aqui. Sim, no Rio Grande do Sul, são 22 cidades ao todo, no Brasil inteiro, no Rio Grande do Sul são 3, Porto Alegre, Santa Maria e Pelotas. E a ideia é passar 7 meses viajando, mais ou menos, por todo o Brasil. São 22 cidades de todas as regiões, assim, passa... Vamos subindo a costa até o Nordeste, daí quebra para o Norte, e depois desce pelo meio. Essa que é a ideia, mais ou menos. Bom, mas vamos fazer agora o seguinte, vamos chegar a todas as salas de estar do Rio Grande do Sul, uma grande maioria dos domicílios através da TV, com mais um som para a Estação Cultura. Bora lá.
não se precipite, não suponho que não foi anunciado. Gestos e olhares não são sempre suficientemente claros. No escuro, o muro se arma. Quanto mais alto, mais silêncio, mais nos afasta. Então me conta o que incomoda, que eu te conto o que incomoda. E assim, desse jeito, vamos acertar. A rima métrica, lógica, tônica. O alvo, compasso, a cadência harmônica. Entre nós, entre eu e tu. Entre nós, entre eu e tu e nós. Recolhe o dedo em riste, vamos junto desviado que estorva. Pode ser desconfortável, mas só com sinceridade se contorna. O muro que no escuro se arma. Quanto mais alto, mais silêncio, mais nos afasta. Então me conta o que incomoda, que eu te conto o que incomoda. E assim, desse jeito, vamos acertar. A rima métrica, lógica, tônica. O alvo, compasso, a cadência harmônica. Entre nós, entre eu e tu. Entre nós, entre eu e tu e nós. Apanhador só aqui no Estação Cultura. Bom, e vale lembrar ou reforçar para quem não tem o entendimento exatamente do que é um crowdfunding, de um financiamento coletivo, de um financiamento colaborativo, de como ele funciona, né? Como é que o pessoal pode contribuir com vocês e quais são as recompensas, várias faixas. Fala um pouquinho sobre isso. Sim, a página do projeto está no Catarse, né? No site Catarse, que é o principal... Principal não, mas é uma das ferramentas de financiamento coletivo do Brasil. Então é catarse.me/apanhador, é o link do projeto. Lá dentro tem vários tipos de recompensas, que o financiamento coletivo é como se fosse uma vaquinha virtual, é mais ou menos isso. Então, as pessoas que apoiam, podem apoiar, de acordo com o valor que apoiam, pegam uma recompensa diferente. Assim, aí tem lá uma lista, desde R$15 até R$750. De até a compra dos CDs antigos já lançados, até a compra do CD que vai sair. Exatamente. Até levar, levar o show de vocês para a janela de casa, uma serenata, ou para dentro da própria casa isso, também. Isso, né? isso. É, tem serenata, tem show acústico sucateiro, que é esse formato que a gente está fazendo aqui. Tem uma recompensa que é a gente fazer isso na casa dos apoiadores. Assim. Inclusive, no projeto passado que a gente fez para a gravação do nosso segundo álbum, essa foi a recompensa que mais vendeu. Assim. Tipo, um terço do projeto foi financiado com esses shows dentro da sala de estar. Assim. Quer dizer, na casa dos apoiadores, que acabou gerando o show na sala de estar que a gente quer agora rodar pelo Brasil. E, então é isso, tem recompensa para tudo que é gosto. Vocês já estão rodando pelo Brasil também com outros projetos, né? Como é que tem sido assim, essa trajetória na estrada? Ah, tem sido muito bom, a gente tem sido muito bem recebido em vários lugares, assim, chegando pela primeira vez em alguns lugares e com muita gente já conhecendo o trabalho. Assim, isso é sensacional, a internet, né? Fazendo a música se espalhar assim, por fora de qualquer estrutura assim, mais clássica, mais fixa, assim. E aí acaba que a gente foi fazer um show em Fortaleza um tempo atrás e tinha lá muita gente cantando as letras junto e tudo mais. E agora começamos também a dar uma circulada para fora do Brasil, né? No último ano a gente foi para Uruguai, Colômbia, México, Estados Unidos, Costa Rica. Já estamos dando uma saidinha também. Interessante pensar que a internet, apesar de todas essas possibilidades, não é o único veículo, que é interessante que
a banda esteja lá, né? Onde as pessoas estão curtindo, né? Mapear e ir atrás dessas pessoas, né? Sim, é, a internet como uma ferramenta para acontecerem os encontros reais, né? Pessoais, carne e osso, assim, que eu acho que no fim das contas é o que é mais importante. E cada vez até mais carne e osso, né? Na sala de estar. exato. Muito legal. Nildon, acho que por hoje vamos chegando por aí, é isso? Pois é, então, pessoal, muito obrigado pela participação aqui na Estação Cultura. Lembrando, né, então, que a banda Apanhador Só está com esse projeto lá no catarse.me/apanhador e também você pode acompanhar todas a agenda de shows da banda e outras informações através do site e também do Facebook. Nós ficamos por aqui. Por favor, muito obrigado pela participação. E para encerrar? Para encerrar, Bem Me Leve, uma música do nosso primeiro disco. Legal. Eu pensava ter uma bicicleta e pedalar até a tua rua, dizer que ainda sou tua. Eu queria ser um avião bem leve pra sobrevoar o teu terraço e tapar teu sol, fazer tu perceber que sem eu aí não tem ninguém pra te aquecer, que sem eu aí não tem ninguém pra te aquecer. Atrás da orelha, vestido bem vestido, um sorriso no rosto, um punhado de amigos que é pra si. Acaso eu te encontrar um dia, tu vê como eu ainda tô bonita ou mais, ainda mais, ainda ou mais. Ainda mais bonita.